nacional brasileiro e um coral de 100 mil vozes no Maracanã. E nos executados, vamos confirmar agora os dois times para este jogo de tanta importância para o futebol brasileiro. 9zinho, 7 Bebeto, 11 Romário. Rasgou, rompeu bonito o Jorginho. Olha o Romário pela primeira vez. Aí Romário. Fez a fita, tá com moral, a galera gostou. É irreverência do Romário que o Pelé se referia. Bola pra ele de novo. Olha o Romário aí. Tá cheio de moral. Aí bateu pro gol. Segura o pequeno que eu quero ver. Bom jogo do Stuttgart, time do Dunga contra o Leipzig. O Dunga jogou uma barbaridade na semana passada. Olha o Raí. Botou do lado, é falta nele e vem cartão. Em cima do Canals. Jorginho. Romário na área para ele. Passou à frente de Romário. Olha só, o Jorginho viu, meteu, Romário se enfiou, se esticou e não machou. Chegou com perigo, outra vez o Brasil. 6 minutos, a bola rola fácil. Temperatura de 27 graus, Romário. Já deixou o Dorta para trás. Já foi com vontade, tocou para Raí, meteu para Romário, chegou, bateu, na trave! Olha a chancezinho, demorou, tentou o chute, veio o toque por baixo, cedeu o escanteio. Tá impossível, Romário, tá impossível. Olha só como ele faz o toque. E ela vai no travessão, grande Romário. Que pena, uma jogada linda, buscou o gol, deu o toque certo. Bem o Zinho, olha o Romário, tocou para ele, tentou a tabela com o Bebeto, botou na frente, se deram bem para Romário. Tem Raí, tem Jorginho partindo pela direita. Saiu pro lado errado, enfeitou demais. Raí, conserta para Jorginho, olha o Brasil chegando agora, dá. Bebeto, o toque vai, por baixo tenta, chegava também Zinho em cima da linha, tira o time do Uruguai. O Ricardo Gomes, Romário tá pedindo lançamento, Branco obedece e lança. Olha, domínio de bola do Romário. Deixou a criança pertinho do pé ali. O Raí faz o toque para Romário, a chance ainda. Brigou por ela, girou de um lado para o outro. Tenta Romário, insiste. Briga, vai para o chão, pede pênalti. O árbitro manda seguir. Quero ver na câmera de baixo esse lance, hein? Brasil tenta insistir. E a falta agora em cima de Mauro Silva. Puxaram o Romário pela camisa legal na cara do senhor Alberto Terrada, que estava a 3 metros do lance. Não tinha como não ver. Ele estava a 3 metros de frente para o lance. Não deu porque não quis, Arnaldo. A imagem foi clara. O Herrera, número 2, puxou com a mão direita a camisa do Romário. Pênalti claro. Minutos desse primeiro tempo. 0 a 0, Brasil já teve 2 chances de gol e um pênalti não marcado pelo senhor Alberto Terrada. Romário. Ele fica prendendo a bola e pinta a falta em cima dele. Mas... todo fechado o time uruguaio. Romário. Ajeitou. Fez a finta. Que lance, Romário. Bateu na chegada do zagueiro Canapes. Mas é uma velocidade impressionante do Romário. Olha como ele domina. Quando o zagueiro vem, já foi no meio das canetas do uruguaio. Aí está a diferença do grande jogador, a diferença do craque. Você viu que quando ele recebeu a bola, ele já sabia. Romário abre lá pela direita. Aí vem nela, jogou com Romário, botou pressão na área. Bebeto chega, Canapes falhou. Ele tenta abertura com o Zinho, toca muito forte. Dunga. O lançamento agora é para o Romário. Grande lançamento do Dunga. Quem disse que ele não sabia lançar? Vai, Romário. Entorta esse. Faz a finta, Romário. Canapes. Insiste, Romário. Ainda ele. Grande lance. Bateu na rede pelo lado de fora. Fez fila, Romário. Foi na finta, na trombada, na vontade. A câmera pelo outro lado, invertendo o eixo para você curtir melhor. Ela passou junto ao pé da trave. Foi na rede pelo lado de fora. Foi bonita a jogada, não deu para ver no replay, mas... Dunga, a enfiada para Romário, ele vai atrás da bola, faz o domínio.
abusa do lance individual, acabou dando sorte. Ainda Romário. Marcação do Gutierrez. Insiste Romário. Aí o Dunga. Autoriza, mexe na bola o Brasil. 45 minutos separando o Brasil da Copa dos Estados Unidos em 94. É o domínio da bola. Olhou Romário, Romário partiu, parte o lançamento, Romário bota na frente, ainda Romário vem por baixo. O líbero Canals, Romário vai para o chão. E o árbitro dá um escanteio que favorece ao time do Brasil. Aí fica reclamando o Herrera, dizendo que não houve o escanteio. E o Brasil tem a cobrança com o Zinho. Viu por ali, tem a chance de ligar o contra-ataque. Agora é a hora. Vai Romário, pra cima dele, pra cima do Herrera. Lá vai Romário. Bebeto partiu pelo meio. Ainda Romário, tanta finta fica na marcação de Herrera. Branco. Descola o lançamento para Romário. Aí o Dunga. Espaço o time do Brasil. Ricardo Rocha. Boa enfiada para Romário, de peito para Bebeto. Abertura para Jorginho. Deixou atrás com Dunga, tem Jorginho na direita. Voltou para Romário, acredita Romário, toque para Raiz, subiu a bandeira. Aí, vamos conferir? Mas olha, vou te contar, tinham três uruguaios, olha, um, dois e três. Vamos nela. Briga Mauro Silva pela bola, sobra de Jorginho. Para Romário, tabela com Raí, tentou Romário, agora vai, defende-se Balde, Romário Pedro. Do time do Brasil, hein? Você viu essa saída de bola como ficou complicada, bonito toque de Romário. Zinho para Romário, vamos nessa Romário, capricha nessa Romário. Arriscou, pegou de longe, jogou longe do gol. A Globo vira e mexe, mexe com você, Globo e você, tudo a ver. Aí o Raí, Dunga, Romário foi empurrado por trás. Aí o Dunga. Gira bem a jogada com o Jorginho, ele pede a presença do Bebeto. Lançou, Bebeto está em boa posição. Romário na área, Raí também. Caprichou Bebeto, olha a chance, olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Sai pro abraço, Brasil na frente. Romário é o nome dele. Como em 89, também de cabeça ele fez o gol aqui na final do Sul-Americano. Romário 1-0 Brasil. A galera aqui, vamos Bebeto. Tentou a finta, ainda ele, mais outra. Inverteu com Zinho. Enfiou para Romário. Saiu o goleiro, bateu Sibaldi, pegou. Não para um instante, Bebeto, que lindo toque, você Romário, Bebeto partiu do outro lado, arriscou o chute direto, não pode enfeitar, acredita Romário, botou pra fora, o encapetado, endiabrado Romário quase faz o segundo, a Globo vira e mexe, mexe com você, Globo e você, tudo a ver, Dunga sai tocando. A enfiada de bola para Romário. Vai nessa, Romário. Agora é você. Para cima do Herrera. A inversão para Bebeto. Botou na frente. Tem Raí mais atrás. Tentou direto para o gol. Ela caiu nas costas de Ziboldo. O Brasil pode chegar a mais um ou dois gols. E aí tocando o Brasil chega. Romário Conzinho. Tem Romário de novo. Botou na frente. O Azougue Romário. Insistiu no lance individual. Às vezes ele abusa um pouco. Escanteio para o Brasil, mexer lá na esquerda do seu ataque, grande Romário, vai abusando, mas vai fazendo gol. Jorginho, a enfiada para Romário, a posição é legal, de cabeça para Bebeto, saiu o goleiro, insistiu Bebeto, levou vantagem no capricho, deixou ela sair pela linha de fundo. Dunga já cansado, Mauro Silva, um trator, roubou mais uma.
enfiou para Romário, posição legal, saiu o goleiro, fez a finta, lá vai Romário, é gol! Brasil! Com esperteza, com velocidade, com malícia, com malandragem, botou lá dentro, saiu para o abraço. 2 para o Brasil, Romário, Romário e Romário, 2 a 0 Brasil, restando 7 minutos para o Brasil marcar presença na Copa dos Estados Unidos. O telespectador deve ter visto a inteligência do Romário, impressionante. Ele ia dar o drible, chamado drible da vaca. Quando ele percebeu que o gol... lateral. Bebeto e Romário, alegria dos meninos do Brasil ali no meio. Restando 6 minutos para o Brasil marcar presença na Copa. A torcida sabe das coisas. O torcedor passou 3 meses pedindo o Romário. 3 meses gritando pelo nome do Romário. E o Romário veio para o último jogo para fazer os 2 gols. Termina o jogo em Guayaquil, 1 a 1. A Bolívia está na Copa do... Inversão, vem Jorginho para marcação. Fonseca bate nela. Jorginho mete a cabeça. Romário ajeita, abusa, toca atrás para Mauro Silva. Passamos dos 43 minutos, Romário saiu de campo para pedir água. A maneira que fomos, mas graças a Deus, o importante era chegar lá. Agora, com mais tranquilidade, vamos ver se... Carreira para tirar de cabeça. Branco repõe. Ricardo sobe. Capricha, Romário! E o baixinho ainda teve a chance do terceiro. Coça a cabeça, Romário, olha só, por trás do gol. Pegou de primeira, pegou muitos para a Copa dos Estados Unidos. E terminou! Terminou! O Brasil está classificado para a Copa do Mundo de 94! Brasil!